que vai beber água, vai. A Bia não sabe como vai no UPA, né? Como vai onde? Na UPA, ela é bem enfiada. Ela precisa ir lá pra quê? Acho que ela tá com cistite. Puta que pariu. Mas não vai cantar. Fala pra ela diminuir um pouquinho. Pois, né? É. Sofia, tá na cadeira em guarda-sol? Hã? Tá nas cadeiras em guarda-sol? Não, não, tamo bem, mas obrigado, valeu aí. Ah, tá bom, olha que legal que tá. Ah, isso é bem engraçado. A você, depois você pode ver como você já tem isso aqui. E vai ficar bem mais cheia ainda, hein? Vai ficar bem mais cheia.
O pessoal tá indo bem perto. Bem perto da ilha, né? É. Olha lá, o pessoal em pé lá no fundo. Já vem muito distanciando ali, né? É impossível. E vai embora, ó. Quem? Dá pra eu tirar uma foto eu e você e eu aqui? Dá. Peraí. Muito louco essa formação.
O quê? Grand Hotel Guarujá. Vai tomar café ali, ó, sentadinho olhando o surf. Você nem pegou eu, tem certeza? Tô arrumando aqui, não vi. Parece que eu levo uma trombada. Ah, o Guarujá. Thank you.
Tô vendo. Não, não, eu já vi lá. Tá com preço melhor que de lá. Aqui tá com preço melhor que lá? É. Eu tô só fazendo uma firula aqui. Doritos pra gente comer? Não. Pega daquele Doritos. Um pacotinho. Essa daqui é 2. Essa aqui é a metade dessa aqui. Aqui, tu vai. Cadê a raiz? Cadê a raiz?